Fala galera de Baby Dogecoin, estamos aí hoje mais uma vez de volta, né, para trazer novidades aí de Baby Dogecoin, dar uma olhadinha no gráfico de Baby Dogecoin, esclarecer algumas coisas e mostrar aí alguns projetos, né, que foram entregues aí por Baby Dogecoin. Baby Dogecoin hoje, galera, está aí em uma alta de 1,72%, tá se segurando aqui conforme vocês podem ver na casa dos 30, né, ó, vamos abrir o gráfico aqui. Tá? Ele tá fazendo aqui, no meu ponto de vista, ele vai descer um pouquinho mais. Mas o que que acontece, galera? Fiz aqui para vocês aqui, já montei esse gráfico para vocês entenderem mais ou menos uma coisa, que estamos ali em duas fases completas até o momento, indo para a terceira fase completa até o momento. Essa primeira fase aqui, antes do último, né, digamos ali, do penúltimo topo histórico, que eu falo dentro dessa fase, porque sabemos que ele teve uma explosão, né, bem maior ali, tá? Em explosão de pico que eu falo. Agora falando aqui de topo consolidado, tivemos um topo consolidado ali, tá? No mês 10, onde você viu ali Baby Dogecoin chegando mais ou menos ali na casa dos 45. O que acontece? Essa primeira fase aqui, conforme vocês podem ver, ela durou algo em torno de 98 dias, entre um topo e outro, tá? Ela chegou aqui, passando aqui dessa, digamos ali, do período de correção até o período pós, pré-topo. Então ela teve 14 barras, 98 dias. Segunda fase, tá? Quando ela fez correção e subiu para buscar novamente esse próximo topo aqui, ela passou algo em torno de 63 dias. Agora essa próxima fase aqui, tá? Que estamos vivendo, creio eu que ela deve ficar ali acima dos 70 dias e deve atingir ali um seu fundo máximo finalzinho de março, tá? Creio eu que ela vem buscar aqui finalzinho de março e pode sim, no meu ponto de vista, tá, galera? Vim fazer aqui buscar valores ali na casa dos 20 a 25 de cotação. E o que que acontece? Ela vai vir após essa, digamos ali, ter buscado esse fundo, ela vai começar a fazer uma lateralização com acúmulo de força para atingir ali um período de explosão próximo da queima de aniversário, que vai ser ali mais ou menos no mês de junho, mês de julho ali. Vocês terão uma grande queima de Baby Dogecoin. E pensando nisso ali, os desenvolvedores, eles já estão colocando ali projetos na praça, né? Apresentando projetos para que Baby venha ganhar força, né? Essa aí é a minha opinião. E o que que foi lançado agora? Se vocês acessarem aqui o Twitter aí de Baby Dogecoin, você vai ver ali que já foi colocado no ar o site ali dos NFTs de Baby Dogecoin, tá? O projeto, digamos ali, Baby, né? O meme Baby já começa a ganhar ali as suas digamos ali, as suas primeiras ferramentas, que começam a dar cara de um projeto ali, realmente, que com o passar do tempo, dos meses, dos anos, pode começar a se tornar um projeto mais sério, né? Então ele vem aí primeiramente com esses NFTs, né? Vocês podem ver aqui, ó. A comunidade mais apaixonada e viral em cripto agora tem sua própria coleção de NFTs. 1,3 milhão de 3 milhões de membros, né? Milhão de membros da comunidade Baby Doge se unindo por apenas 10 mil dos NFTs, né? Tem 10 mil NFTs ali disponíveis, né? Igual ocorreu lá com o Shiba Inu hoje, ocorre agora aqui com Baby Dogecoin, né? Na quantidade de 10 mil NFTs. Então, o que que acontece? Você vai poder acumular esses NFTs aí, cada um vai ter, digamos ali, a sua característica que nenhum outro terá igual, certo? Então, isso é muito bom. Esta pode ser a próxima grande coisa em NFTs, já que uma grande diferença está sendo feita com uma enorme comunidade por trás de nossa missão. Esperamos doar mais de 500 mil dólares, né, com a nossa coleção NFT para instituições que cuidam ali de animais, né, de cães abandonados. Isso é muito bom, cara. Ter um projeto social por detrás de tudo isso, né, ajudar o mundo que está carente aí de ajuda. Cada Doge resgatado concede a você um NFT oficial do Baby Doge Army, direitos criativos e comerciais de sua arte, inclusão em nossa comunidade e a oportunidade de se sentir bem, sabendo que sua arte única ajudou a fazer a diferença e espalhar conscientização aí no mundo. Bom para você, bom para eles. Não se preocupe, queremos salvar os cães, mas não nos esquecemos de você. O vencedor do primeiro Look Whitelist ganhará 50 mil dólares sem necessidade de compra. Cada Baby Doge é único e gerado programaticamente a partir de mais de 200 características possíveis, incluindo olhos, boca, chapelaria, roupas de pele e muito mais. Todos os filhotes de Doge são ótimos, mas alguns são mais raros que os outros. Os filhotes são
são armazenados com tokens ERC721 na blockchain Ethereum e hospedados no IPFS. Comprar um Doge BB custa 0.1 Ethereum. Aí você vem aqui, né? Você tem a lista de permissões para você poder entrar. Aí você vem aqui, cara, e percebe que Baby Dogecoin está evoluindo, né? Muito bom para você ver Baby Dogecoin agora entrando com seus NFTs, entrando ali com diversas oportunidades. E realmente foram muito bem feitos, cara. Esses cachorrinhos aqui, achei muito bonitas as combinações dele. Isso aqui vai movimentar muito porque a galera da gringa gosta muito de colecionar. Aí vamos lá, galera. Aqui, ó, você tá vendo aqui que você tem aqui entrar para a lista de permissões. Aí beleza, entrou aqui na lista de permissões, né? Você vai ter que fazer o seu cadastro para você poder entrar nessa whitelist, para você poder concorrer aí 50 mil dólares, né? 50 mil dólares em USDT, né? O token aí do dólar, tá? E o que acontece? Você vai descer aqui até aqui embaixo, você vai escolher uma forma para poder fazer esse login aí, tá? Você vai poder utilizar e-mail, poder utilizar o Facebook, conta do Google, conta do Twitter. Aí você clica, faz seu cadastro, está dentro aí já concorrendo aí os 50 mil dólares USDT. Só descer a página e clicar em um desses aqui e fazer o seu cadastro, tá bom, galera? Então, o que que acontece? Baby Doge deu um grande passo agora, Baby Doge se inserindo aí no cenário mundial de NFTs, porque sabe que NFT será um futuro, entendeu? E ele vem buscando ali dar início, né, da partida em algo que é muito importante. E não só isso, né, cara, Baby Doge também se envolvendo em, digamos, em ações humanitárias, né, relacionadas aí à Ucrânia, relacionadas à Rússia, para poder ajudar aí essas pessoas que estão passando por essa grande dificuldade. Então, galera, Baby começa a se encorpar. E você aí que tá dentro desse projeto, dá uma analisada nesse gráfico, entendeu? O pessoal fala, ah, mas cara, não tem como você analisar gráficos de memes, gráficos com menos de um ano. Olha só, no meu ponto de vista tem, tá? Um dia, tudo que foi realidade hoje, no passado, nunca nem existiu. Então, meu ponto de vista tem como você analisar o padrão desses gráficos, comportamento desses gráficos. Então vejam aqui que Baby pode se desvalorizar bem mais, tá bom? Vindo ali buscar a casa de 20, 25, mas depois ele se recupera ali para fazer o seu próximo topo histórico, próximo do aniversário, né, e da queima de aniversário ali de um ano. Então é aquele negócio, não é de hoje para amanhã, não é de amanhã para semana que vem, minha opinião, tá? Sempre trabalho no longo prazo, vou colocando lá dentro da carteirinha, se der, deu, se não der, não deu. Não coloco o dinheiro de uma vida toda, mas eu vou acreditando, uma hora a gente chega lá. Então, Baby Dogecoin aí com mais uma notícia muito boa, importante aí para o mercado de criptomoedas, galera. Beleza? Espero que vocês tenham ficado animados aí. Coloca a sua hashtag aí, Baby Dogecoin, e deixa o seu like e o seu comentário. Um abraço para vocês e até o próximo vídeo.